Um turista alemão foi resgatado por um helicóptero da Polícia Militar. Ele foi arrastado pela força da água. De acordo com a Polícia Militar, o homem tinha recebido socorro de uma equipe de salvamento com uma prancha, mas ele não conseguia retornar para a costa por causa da correnteza. Nas imagens, dá para ver o homem sendo retirado de alto mar pelo helicóptero. O turista que foi resgatado é casado com uma baiana. Eles estavam em passeio por Salvador. Após ser retirado do mar, o homem não precisou ser hospitalizado. E você não se esqueça de se inscrever no canal da Record News para ter acesso às principais notícias e conteúdos exclusivos. É só clicar no inscreva-se embaixo da sua tela. Ative também o sininho para receber todas as nossas notificações.